Loki. Please, let's not resort to violence. Very well. So, violence it is. Aren't you fed up with cleaning up the gods' mess? Existing only to fight in their battles. Send them my regards. Loki. This is Mother's Stop. Come, Loki. Let us us usher Tunaria into a new era. A dark myth reborn. Download Raid now and get Loki the Deceiver for free. <laughs> E aí galera, beleza? Como vocês estão? Tudo beleza? Tudo bom? Então, Asgard Divide, ou a divisão de Asgard, tá trazendo aí mais eventos, né? E agora a possibilidade de ter o Grande Odin. E aí, e agora? Mano, vocês vão querer ter o Odin ou não? Vai deixar passar? Bem, eu vou dar aqui meu ponto de vista. Aí basta vocês decidirem o que vocês vão fazer, tá? Mas enfim. Como esse evento da divisão de Asgard vai durar até novembro, tá? Esse é o meu posicionamento. Tem muita coisa que vai rolar ainda. Então esse é só um evento. É o primeiro evento com a possibilidade de ter o Odin, certo? Por meio dos fragmentos do quê? Do vazio. Até porque ele é um campeão do vazio. Mas, mano, na boa. É, Indo mais confusão aí na pauta, mais o lance na é questão da fusão, tá? Mas assim, há grandes chances de que eles vão trazer também a possibilidade de ter o Odin garantido. Eu creio eu, porque o evento do Odin garantido será o que? Será um evento também de convocação por meio de frag fragmentos, certo? e é a mesma coisa do que acontece com esse evento agora que eles estão passando aí, tá? Então gente, na minha opinião, tá? É, a Claro, quando vai trazer um evento de campeão garantido, geralmente eles eles adoram lançar iscas, né? Então o que acontece? Na minha opinião, tem muita água para rolar ainda, tem muita coisa que vai rolar ainda até novembro, né? ainda mais que vai ter aí evento de Dia das Bruxas, Galo está chegando, né? Vai vir mais novos campeões aí para outubro, né? E por aí vai, certo? Então muita coisa vai rolar. Então, gente, eu, na minha opinião, né? Eu vou estar tá juntando, eu vou estar tá juntando mais fragmentos do vazio. Tá? Então é isso que vai que eu vou estar tá fazendo na minha conta. É não sei o que que vocês vão fazer, mas tá aqui o evento. É um evento de 10 x para poder ter o Odin, certo? Então é o primeiro evento aí de convocação para ter o Odin. Mas lembrando, o evento de convocação do Odin vale também quando eles trouxerem o um evento para poder ter ele garantido por meio da uma quantidade lá de fragmentos do vazio. Que vocês é, tem que ter na conta. Geralmente é a quantidade bem alta que eles colocam, tá? Então assim fica a mercê de vocês o que vocês vão decidir, certo? Mas eu vou aguardar, né? E fora isso, vai ter o um evento aí de duas vezes chances com relação ao fragmento do vazio também. Então, temos aí dois eventos, né? Fora a questão do Odin, duas vezes chances do vazio, tá? Gente, então esse é o evento que, que tá na pauta que vai rolar aí agora na terça-feira, a partir de amanhã, tá bom? Mas fica a mercê de vocês, tá? Esse evento vai durar por 48 horas possibilidade de ter o Odin, né? Lembrando que se você quer ter essa grande campeã de defesa também, que é a Freja, tem essa possibilidade aqui também, tá? Então vocês pode ver aqui que tá aqui ela, né? Então a Freja ela tá aí no evento né, de convocação, mas é lógico depende desses fragmentos aqui, tá? Não é algo também lá, tipo, né? Galera que de, que tem dinheiro, beleza, não mais que, que tem campeões fantásticos, mas a Harima tá por aqui. Tem mais esse cara aqui que é o Glycard, eu acho também ele muito doido, né? Tem uns cara bom aí, certo? Tem uns cara bom aí, né? Mas o foco aqui é ela, né? O foco é ela, né? Então ela tá também no evento de convocação aqui específico, tá bom. Mas gente, novamente eu vou juntar olha só eu já estou com 23 fragmentos do vazio é lógico que eu vou adquirir mais no decorrer do tempo eu não estou pensando que fragmento do vazio não, não vem na minha pauta questão do, do Thor porque eu tô juntando questão do Thor eu junto sempre sagrado tá sagrado e ancião então para mim é relevante tá não, não, vem, não vem na questão aqui fora a questão aqui da torre da perdição que também dá da farm eu caí gente aqui eu caí na da tag Team Arena que eu não joguei, mano, eu tava sem tempo, né? Muita coisa rolando na minha vida. Né? não joguei. Vamos ver se eu consigo recuperar, acho que vai dar para recuperar de boa. Mas eu não tô focando. É, então é isso, gente. Então é um vídeo bem rápido mesmo, só para poder falar aí o meu posicionamento. É, vamos ver aqui no chefe de clã como é que ficou a situação. Deixa eu ver aqui, o que que saiu aqui para mim. Né? Então, eu estou na pauta de gestão de chefe de clã. Se eu vou ter sorte para poder ter olha, mais fragmento do vazio, show de bola. tá? Então, esse é o um foco. Então, eu, sou, eu sempre foco nessa questão. Se sair fragmento do vazio para mim, mais fragmento do vazio, melhor ainda. Vou estar tá juntando, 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 juntando. Não vai parar por aí. Eu tenho até novembro para isso. Então, como agora a gente está indo para setembro, eu creio que até novembro eu tô com mais de 100 fragmento do vazio. Então, eu tô indo sim. Tá? Por quê? Né? Se eu. Eu tenho, esse assim, creio eu, que possa muita coisa rolar na minha, na minha conta, se eu tiver tais quantidade de fragmentos. Né? Muita coisa pode rolar mesmo, né? Não fala questão de oportunidade, né? Mas eu tô, eu tô pensando nisso. Tá bom, gente? Estão juntando aí também a questão dos recursos para aprimoramento de campeão. Também vale muito a pena fazer. Né? Eu sempre foco aí nessa questão também aprimoramento de campeão. Principalmente quando a gente tem ali os livros lendários. Mas é isso, gente. Eu tá aqui meu vídeo é um vídeo rápido é um vídeo que eu quis trazer para poder comentar dar meu posicionamento a respeito do Odin, né? Do um evento fantástico aí para ter o Odin, mas novamente fica a mercê de vocês o que que vocês vão fazer temos a conta de vocês se vocês quiserem abrir ver o que que dá beleza se desse à vontade, mas novamente eu na minha opinião vou estar juntando porque vai ter muita muita evento ainda para vir com relação ao Odin. É assim como vai acontecer com a Freire e por aí vai, demais os campeões. Né? No caso ali, eu, como é esse evento do torque vai acontecer. Mas é isso. Tá aqui meu vídeo, gente. Deixa a opinião de vocês. Se inscreva no meu canal. Obrigado a todos que estão seguindo aí. Estão me dando todo o apoio possível. E vejo vocês no próximo vídeo. Até a próxima. Fui! Believer, Raid Shadow Legends, play for free.